O motor desse bicho, como é que deve ser, pai? O motor desse bicho, deve ter que arribar o capô dele aí. Deve ter um motor lá dentro. O motor é o V8, ó. Bando. Só de cabeça. O motor dele é o chevrolet. É top. Tá de deitado. Rapaz. O cabulé é a idade dele, assim, tem, ó, de 1976. 1976.